the Olympic Games in Rio contributed a lot to a more sustainable world, meaning a more environment-friendly world, and also over time to bring more people out of poverty. There is a huge number of innovative ideas which have come up here and which can be used and replicated by people in the past, in the future. And from the very beginning in the planning of Rio Olympics, environmental ideas was part of the planning. So I think so far it's a big success. Rio provides a model, particularly in the fact that from the very beginning it brought sustainable development, environmental issues into the planning. That's the message we will also bring to the Koreans, the Japanese and the Chinese, who are the next in row for Olympics. Se comprometeu a fazer três coisas. A primeira delas, comunicar de uma forma honesta e completa sobre as emissões de CO2 dos jogos, tanto aquelas diretas das nossas operações, quanto aquelas dos espectadores, de atividades indiretas. Nós fizemos, comunicamos uma primeira vez em 2014 e agora, essa semana, na segunda-feira, lançamos uma revisão desses números. Segundo, reduzir a nossa pegada de carbono. Então, a gente tinha uma meta de atingir 18,3% de redução. Fizemos aí uma medida no meio de caminho. A gente está mais ou menos em torno dos 20%. Temos que ver se agora, durante a operação, a gente consegue manter e realmente entregar esses 20% de redução. E depois, um projeto bastante ambicioso de entregar 2 milhões de toneladas de carbono para balancear as emissões dos jogos, com projetos inovadores na economia, em vários setores da economia brasileira e da América Latina. A gente tem problemas históricos, ambientais e sociais, então a gente fala de violência urbana, a gente fala de poluição de água, né? Os jogos não resolveram o passivo ambiental da cidade, mas o que os jogos conseguiram fazer foi colocar um holofote nesses problemas, foi colocar a sociedade para discutir, para prestar atenção de que, sim, existe uma Baía de Guanabara que precisa ser despoluída, mas para se despoluir uma baía, o que a gente precisa? A gente precisa dar mais prioridade para saneamento básico, e esse problema não está só no Rio, então isso precisa ser discutido no Brasil como um todo. A Olimpíada foi um start para debater. Foi um start para debater, para trazer isso para a agenda realmente do cidadão. Nunca se falou tanto nesse assunto no Brasil como agora. Então, acho que a gente deu um passo na conscientização, precisa dar mais passos daqui para frente para não deixar esse trabalho morrer e esse trabalho ser continuado.